neste momento a atmosfera continua sem estatuto jurídico. A atmosfera e o sistema climático, digamos, a dimensão funcional do planeta não existe para o direito. O planeta continua a ser apenas encarado do ponto de vista jurídico como um território de 510 milhões de quilómetros quadrados, divididos entre Estados, em que os bens comuns são os territórios que sobram. O sistema em si não existe do ponto de vista jurídico e não é de ninguém. Ao não ser de ninguém, fazer coisas positivas é cair num buraco jurídico. E estamos num jogo de neutralizações, mas somos incapazes de limpar o CO2 que está acumulado na atmosfera, porque a atmosfera não é de ninguém. Isto é, eu fazer-lhe bem não gera obrigação nos outros de me compensarem por eu estar a limpar o que é de todos. Ou eu fazer-lhe mal, ou eu emitir, eu tenho que compensar algo que pertence a todos. Aquilo não pertence a ninguém. É aquilo que no direito chama-se o res nullius, coisa de ninguém. As tecnologias que existem neste momento estão a ser usadas para fazer mais emissões, para neutralizar, isto é, eu poder continuar a fazer emissões, porque agora até tenho uma tecnologia capaz de absorver aquilo que eu faço. E, portanto, continuamos neste jogo de neutralização. A ideia de futuro é uma ideia associada a bancos que tenham coração, isto é, que incorporem nas análises e nos empréstimos que concedem os riscos ambientais e o impacto positivo que os projetos têm. Portanto, não é só uma análise crítica negativa de tentar dizer eu não vou emprestar dinheiro a este projeto porque não está bom. Não, é exatamente o oposto. É incentivar a que os projetos sejam criados de forma a diminuírem o impacto ambiental e a terem um impacto social positivo. E, portanto, que o spread e que a abordagem financeira do banco seja exatamente associada a um impacto positivo. Impacto positivo que, obviamente, também tem de estar associado a uma rentabilidade, mas que não será necessariamente a maximização do lucro. Na realidade, é trazer um novo lucro, um novo conceito de lucro, em que o lucro diz respeito a três componentes: a um retorno financeiro, a um retorno ambiental e a um retorno social. E esse, sim, é a verdadeira essência do lucro. E, portanto, um banco procura projetos que tenham estes três lucros. E dessa forma conseguimos diminuir e conseguimos ter uma sociedade mais equilibrada, quer do ponto de vista ambiental, quer do ponto de vista humano. Quando nós sabemos que um quarto da população mundial neste momento morre por causas ambientais, é a nossa obrigação ética envolvermos nesta luta. Além de que temos um capital de confiança junto do público, não podemos desperdiçar. Cerca de 60% da população de vários países considera que os médicos é a profissão mais confiável. Se for aos políticos, são apenas 13%. E por causa disso, nós fundamos em outubro do ano passado o Conselho Português para a Saúde e Ambiente. É incrível como é que estes temas não são educados, não são envolvidos nos currículos de pré e pós-graduado das profissões de saúde, mas também diminuir a pegada ecológica do setor da saúde, porque o setor da saúde é responsável por 5% da emissão de gases com efeito de estufa.